É, eu cheguei aqui, a ideia de Mato Dentro, e muito, já tenho 50, mais de 50 anos que eu moro aqui na região de Andéia de Mato Dentro. Então, a região era muito mato e muito peixe, povo cheio. Aí era tudo muita fartura, muita criação de gado, muita galinha de terreiro, porco. Eu corri muito fartura, sem emprego. Ninguém trabalhava em minerador, nem com nenhum. Então,